Ser rápido, mano. Não! Ali tem fogo. E tranquilamente vai ter inimigo, né? O cara tá gritando por uma rocket launch, mano. Cala a boca. Oh, se aquecer um pouquinho. Deixar aquela galera lá pra trás. Aqueceu? Deixa eu ver se esse bicho tem alguma arma. Lança granada, mas não pega.